eu é sei também, tá Tressa, é que é vai ganhar renda para operar em é, refineria. Operar no tráfego em é refineria também tá um é problema de luxo. Então, eu sei que tu vai é realizar, tu tá, tem renda, não quer que isso se dê. Mas, de so qualquer forma, a gente se sente tranquilo. A gente tem a noção de que a parte melhor é não se é, anunciar é, operador. Não se sair fora de é, impasse, aqui, ou também aqui, deve passar. Também, eu pego mais pressão. Se nós não prendemos pressão aqui em refineria, não dá, porque a gente é muito tranquilo. O tráfego, nós lotamos com o